Spark up a bud. Suspensão a ar, independente, né? Com som em 5 falante da Selenium, potência da Taramps, DVD da Pioneer, né? Surfinho espelhado até na frente. Um aro 22 do Maserati, com pneu 235-30-22, tá um pouco rebaixado, né? Tá com um surfinho bem escuro também. E é isso aí, precisando de roda e pneu, vai lá pro Multirosa, lá tem de tudo. Do aro 3 ao 24, beleza? Valeu!